dog! Tempo! Tempo! E lá o Alentejo é uma região com preços muito acessíveis para os espanhóis. Então, estamos próximos e não somos com preços elevados. Depois que temos, que podem agradar aos espanhóis. Há coisas que não temos, claro. Se tu procuras um destino tradicional de sol e praia, que podes ir ao Algarve, ou aqui à Costa Andaluza, ou outras, ou à Valência Esmeralda. Nós outros temos 200 quilómetros de playas e costa, que eram completamente diferentes de outras costas que tu podes encontrar. São costas muito relacionadas com o turismo da natureza. Não és permitido, são a 500 ou 1 quilómetro, 500 metros ou 1 quilómetro de uma playa. E em El Sur és completamente proibido construir hotéis. Então, se tens pequenas habitações. E lá as praias não são praias muito, exceptuando no pico do verão, não são muito pobladas. E podes ter uma praia só para ti, ou para ti, para tua companhia, para ti, para tua família. São praias completamente seguras e, claro, também podes ter banhar-te, as águas são um pouco mais fresquitas para vocês outros gostadores. A gastronomia e os vinhos. As comidas em Alentejo. O Alentejo em Portugal passa por ser a região com a melhor gastronomia. Se come muito bem no Alentejo. E a comida para os alentejanos é quase uma religião. Nós damos muita importância às nossas comidas. É à volta da tábua que nós hacemos mais para os negócios, que convidamos uma chica para cortar a tábua. É todo esse. Os vinhos alentejanos, a natureza e o turismo ativo, o que é uma região fantástica. Porque nós outros, também, outra particularidade do Alentejo é que nós outros somos muito poucos. Alentejo é uma região que tem a mesma talha de Holanda, por exemplo, mas tem somente 500 mil habitantes, médio milhão. Então as cidades são pequenas, são muito acolhedoras, muito tranquilas, muito seguras, a segurança em Alentejo é praticamente total. E são vilas muito antigas, com milhares de anos de existência, e com um património riquíssimo, desde o romano, o árabe, o visigótico, todo esse. Como em Espanha, do outro lado da fronteira, nós outros temos algumas cidades que, como Mérida e Cáceres, são património da humanidade, como Évora e Elvas, que são património também da humanidade. Então, se é uma região com um património riquíssimo, se degusta lá a cultura e falar com as pessoas, aí podes assim. E o turismo ligado, relacionado com a natureza, para nós outros também, juntos, não tens que falar outra língua. Porque não tens que falar outra língua, porque todos os portugueses, todos, falam um pouquinho de espanhol. Podem não falar muito bem, mas todos os portugueses compreendem perfeitamente ele espanhol e todos falam um pouquinho de espanhol. Então, o problema é que muitas vezes os espanhóis têm de compreender outras línguas, como em França, ou Inglaterra, etc. Em Portugal, não é necessário. És um país onde tua língua é compreendida por toda a...